Bardal est une entreprise familiale qui a démarré en 1939 avec un produit phare qui était un lubrifiant. Un produit qui permettait de traiter des graisses et des huiles existantes et de les booster, surtout au niveau de l'anti-usure, de l'anti-corrosion également, et de permettre un allongement très important de la durée de vie de la mécanique. Aujourd'hui, c'est une entreprise qui a 8 usines, hein, Seattle, USA, Mexico, Sao Paulo, Buenos Aires, ici tournée en Belgique, une usine d'aérosol en France près de Paris, une usine d'huile en Italie et également une joint venture à Singapour en Asie. Bardal, c'est aujourd'hui une marque leader qui a réalisé 400% de croissance au cours des 10 dernières années, notamment leader sur un métier qui est le traitement des carburants, avec des solutions qui permettent d'empêcher l'encrassement des moteurs de tous les véhicules et également de les décrasser si jamais ils ont été encrassés. Ces solutions aujourd'hui se déploient à la fois pour le client final en B2C et pour le client professionnel en B2B. Bardal, c'est aujourd'hui une marque qui s'est diversifiée au cours des 10 dernières années. Partant du secteur automobile, aujourd'hui greffé de nouveaux savoir-faire dans de nouveaux métiers. Par exemple, le monde du do-it-yourself, du bricolage. Nous nous sommes également attaqués à d'autres secteurs tels que la climatisation. De la même manière, nous nous sommes intéressés au domaine du vitrage. Et puis également, Bardal, ce sont de nombreux consommables pour la maintenance au sens large. Dans ce contexte de croissance forte, il est évident que notre DSI met à notre disposition des outils performants pour accompagner la croissance des équipes terrain au niveau commercial, mais aussi la croissance des besoins administratifs, des interactions entre les différents services, de la business intelligence, etc. Au sein de Sanaps Bardal, nous disposions d'un ERP métier. Rapidement, nous avons dû pallier à certains manquements de cet ERP et nous avons choisi l'AGL WinDev de PCSoft. Nous avons été de plus en plus sollicités par tous les services pour leur fournir des applicatifs qui leur permettraient d'améliorer leur performance dans leur service. Vu la croissance constante du chiffre d'affaires et du volume de Bardal, il nous fallait être très réactifs pour absorber la charge de travail en augmentation. Aujourd'hui, ce sont plus de 200 utilisateurs au quotidien qui exploitent nos applications en WinDev ou en WinDev mobile. Concrètement, nous couvrons aujourd'hui tous les besoins de notre site de production, le planning des livraisons de réception, le planning de production, le suivi de la production, la logistique où nous utilisons des terminaux mobiles, la transmission vers les transporteurs, la préparation des commandes vers nos clients, également le labo avec la gestion de la qualité, sécurité, environnement, ainsi que les étiquettes pour nos produits qui sont gérés par le labo avec toutes leurs spécificités. Également la gestion des comptes clients au niveau de la comptabilité et, j'en ai parlé tout à l'heure, le CRM qui est à destination de nos différents réseaux et qui a été fait sur mesure pour chacun de nos réseaux commerciaux. Bref, c'est du 100% WinDev qui interagit parfaitement avec notre ERP. Notre ERP s'appuie sur une base MySQL et les applications développées en WinDev y accèdent nativement. Le reste, c'est du 100% HFSQL. Nous sommes très heureux des performances d'HFSQL et de son administration transparente. Par exemple, nous pouvons modifier à chaud les structures de nos fichiers et ce, sans interruption de la production. En plus des performances et de la qualité de l'IHM, les utilisateurs adorent les fonctionnalités automatiques de l'application de WinDev. Quand le besoin a été exprimé de créer un site web à destination de nos clients, nous nous sommes tout naturellement tournés vers WebDev. Pourquoi même interface, même langage, même IHM, simplement on crée des pages au lieu de créer des fenêtres. Nous avons été très réactifs sur ce dossier puisque nous avons créé le site en un temps record. Dans le même esprit, quand il s'agit de développer des applications pour des terminaux mobiles, que ce soit des smartphones ou des tablettes, nous sommes tout naturellement tournés vers WinDev Mobile. Si je devais citer quelques atouts majeurs de ces AGL, ce serait en 1, la productivité de développement, il n'y a pas mieux sur le marché. La qualité des IHM,
Le cross-platform avec WinDev, WebDev et WinDev Mobile qui utilisent le même langage. La facilité de déploiement très importante chez nous avec nos nomades. Et en 5, la gratuité de Hyperfile SQL. Comme le disait récemment notre directeur d'usine, on peut tout vous demander avec les outils que vous utilisez, vous n'avez aucune limite. C'est la preuve que nous avons fait le bon choix avec WinDev. La reconnaissance des utilisateurs nous apporte beaucoup de fierté à utiliser WinDev. Jamais nous n'aurions pu développer toutes ces solutions dans les délais imposés par notre direction générale sans les outils de PCSoft. Le niveau de performance et de fiabilité des produits PCSoft s'allie parfaitement à la qualité et à la performance des produits Bardal. Nous sommes très satisfaits des choix techniques qui ont été faits par notre DSI pour accompagner la croissance de l'entreprise au cours des 10 dernières années. Olá, tudo bem? Meu nome é Adriano, sou da WX Informática e hoje eu vou fazer uma apresentação sobre arquivos Master Detail. É uma dúvida muito que ocorre nos grupos, né? Como fazer uma tabela correlacionada à outra. Uma coisa simples, eu vou fazer uma apresentação de um projeto que já está pronto, mas eu vou apresentar cada item como foi feito e as diferentes formas de como fazer o mesmo processo, tá? Estamos usando aqui o WinDev. Aqui nós temos a parte do Master Detail. E aqui temos as nossas três tabelas, né? Nessas três tabelas, nós temos a seguinte composição. Nós temos a tabela pai, a tabela filha e a tabela neto. Então, nós temos a correlação entre pai e filho, filho e neto. E também a correlação de pai, né, no caso avô, com o neto. Tá? Aqui a chave é do tipo automática, né? Então é auto-incrementável. Ela está do tipo primária. Aqui no caso o nome é único e não aceita nulo. O nome da mãe também não aceita nulo e é único, tá? Na questão da tabela filha, eu tenho o ID da tabela filha, que é automático. Tenho o nome da filha e o ID de correlação chave estrangeira, tabela pai ID. Então, aqui ele não é autonumerável. Então, ele aceita chaves duplicadas. Não aceita nulo, tá? Isso aqui não aceita nulo. Na questão da neta ou neto, eu tenho o código da tabela neto, que é autonumerável, o nome do neto, o nome da filha, que seria a mãe do neto, e o código de relação do pai, que seria o avô desse neto. Tá? Então, aqui são numéricos, aqui é chave primária, chave estrangeira. Tá? Não aceita nulo, não aceita nulo. Né? Vou fazer uma revisão aqui. Aqui também não aceita nulo e aqui também não, tá? Vamos salvar. Podemos gerar a estrutura em SQL desse código. Então, struct files, generate script SQL. As três tabelas, pai, filho e neto. Né? Pode ser qualquer base aqui que tem aqui na relação. E ele vai gerar aqui o script. Ó, create table, tabela filha, o ID numérico, idente, primary key, né? Único, né? Então já está bem definido aqui, criando o índice, né? E assim por diante, está bem, bem completo. A parte dos foreign key aqui também, né? As correlação entre as tabelas, né? Os contraintes criados aqui também, tá? Isso vai gerar o arquivo .sql ou aqui você tem podendo copiar e colar diretamente no teu gerenciador de banco de dados, tá bom? Clicando aqui, ele vai criar esse arquivo nesse endereço, né, dentro do diretório ANA, análise, que seria o teu .sql, tá? Você pode fazer versionamento, né, dessa forma também. Vamos fechar, dar yes. Então, são três tabelas correlacionadas, pai, filho e neto,
Tá? Aqui, como eu fiz as alterações nas tabelas, ele vai fazer um backup e vai fazer a alteração dessas tabelas. Tá? Olha, ele vai criar um diretório backup porque eu mexi nelas. Tá? Aqui vai fazer a conversão. Tá? Convertido. Aqui no P do projeto, nós temos as duas linhas que sempre é bom pôr, né? No caso, a gama de file struct de todos os arquivos com background tarefa, da tarefa a ser executada de conversão. E aqui a parte de create if not found, que seria se não existe a tabela, então crie. E aqui eu já estou definindo uma senha para a tabela não ser aberta sem autorização. Nós criamos aqui queries, né? Então nós temos aqui a query select py ID, onde nós temos a tabela py e os seus campos, from tabela py e filtrando pelo ID do py. A tabela pyfiltro, ela já aceita com que eu digite o nome do pai ou, né, no caso aqui, ou da mãe, usando o like, e ele vai me trazer os dados do pai ou da avó. Paial seria o quê? A parte do código de todos os itens que são referentes aos pais, né, ou avós, né? Então aqui vou listar todos os pais ou avós. Aqui no caso seria a filha, daí para correlacionar com o pai tem aqui um where, tá? Então select from tabela filha, e ele correlaciona a filha com o pai ID para daí ele ter a informação. Na questão do neto, eu tenho aqui os campos do neto, né, em select, os campos que vão ser listados, from tabela neto, where tabela neto ponto filha, então o neto relacionado à mãe dele, né, o filho relacionado ao neto do pai, né? Então está aqui a correlação, né, que o neto está ligado ao filho, que seria filho do pai, né? Então como são três tabelinhas, estão aqui as três queries. A gente fez aqui uma tela inicial, é uma tela de splash. Nessa tela de splash não tem nada de código na janela em si. Tem uma imagem aqui, no caso tem um description nela com uma animação aqui em detail, ó, animation. Então foi colocado a animação de abertura e fechamento dela. Então aqui eu deixei habilitada a animação com 3 segundos, randômica. Então ele vai fazer as animações com todos os estilos, sempre quando for aberta, um estilo diferente. E ao fechar, a mesma coisa também, 300 segundos, randômico. E daí aqui tem um preview, né? Você pode pegar e ir clicando para ver quais são os tipos que tem, né? Tá? Deu ok. A princípio, nessa tela só tem isso. No botão OK, Open, daí é a abertura da janela Master Detail, tá? Daí da Master Detail vai para essa tela aqui. A gente até colocou uns ícones aqui para ficar bem claro, né? Então aqui é a tabela avô, tabela pai e aqui é a tabela filhos, né? Então pai do Homer, né? Ou avô da Lisa, do Bart. Aqui no caso o pai ou filho, né, do avô, né, pai dos três aqui. Então a programação aqui é usando table do tipo programada, tá? Então aqui, cadê você? Tá usando by programming, ou seja, não tá usando uma tabela ou query. Eu estou fazendo de forma programada, colocar as três colunas. Tá? Então, se eu clicar na coluna, aqui eu não tenho correlação com o link, ó, tá none, ó. Tá? Isso vale para todas as três tabelas, ó, botão direito, description, né? Aqui é do tipo programado, não tem ligação nenhuma. Aqui é a mesma coisa,
né? Aqui já é a parte da programação da tabela, né? Aqui é o botão direito do script. Então aqui ela não também tem ligação com nenhuma tabela, é programar, só colocar as colunas que eu vou usar, que são baseadas nas colunas que tem nas tabelas, tá? Então nenhum link de ligação da coluna com a tabela real. Adriana, daí como que funciona? Aqui, ó. Botão direito, code. Ao abrir a janela, então eu tenho algumas variáveis auxiliares que eu vou usar, tá? Então é o ID do pai, ID da filha, ID do neto, ação, se é inclusão, alteração, né? A parte de controle, né? De precedência. E aqui eu tenho um myWindow plano, que daí ele vai para a camada 1, tá? Aqui estou fazendo um controle de key, né? Se pressionado alguma coisa, tá? E aqui, no caso do filter, né? Não tem, tem apenas a questão do controle para fazer a consulta do pai, né? Aqui, se pressionar um caractere, vai aplicar o filtro, consulta pai, e vai fazer a busca pelo que tiver no campo. Então aqui ele faz o quê? Recebe o nome digitado e ao sair, né? Então aqui eu tenho algumas variáveis auxiliares. Aqui eu faço a deleção de dados. Aqui eu faço a limpeza das informações da table. E se caso foi em branco, ele vai fazer o uso daquela query all, que seria select py all. Então ele faz a execução do execute query, faz o for each em cima do pai, aplica se vê alguma coisa, adiciona na lista da query. Isso aqui ele faz uma vez só, tá? Que aplica o que veio do pai pro IDT do filho, tá? A mesma coisa para o se tiver algum nome digitado maior que 2, ele vai pegar, vai filtrar ou por pai ou por mãe, vai executar o execute query, vai fazer o for, vai verificar se veio alguma coisa e vai listar a informação na tela, né? Que é o nome da query, da table, control, que vai receber as informações, que é o nome da query e os campos. Daí cada linha adicionada se coloca tab mais. Na última não é necessário. E aqui ele vai preencher a lista. Então ele vai fazer o for, né, tipo um loop, e só vai fazer uma vez esse miolo aqui, tá? Que vai atribuir aos campos a informação. Aqui no buscar, né, ele vai aplicar também o consulta pai nome, que vai dar na mesma coisa, mesmo código que nós estávamos falando aqui, tá? Aqui ainda no incluir desse item eu tenho o reset, que limpa os campos, o n ação 1 é inclusão, 2 alteração, 3 exclusão, e vá para o campo 2, o plano da tela 2. Então está em camadas, né? Então aqui, se eu pegar vim indo planes, edit planes, então eu tenho plano 0, eu tenho plano 1, o plano 2, o plano 3 e o plano 4, tá? Esse visualizador de plano é uma coisa que veio com a versão 23, tá? Quem tiver interesse é só falar comigo que a gente faz a atualização. No caso do B, né, seria o alterar. Então, se o pai ID for maior que zero, ele vai dar um reset. Pai ID tal é idêntico e verdadeiro. Então ele vai fazer file to screen, ação 2, e vai passar o plano 2 para cebolas, né? Então ele vai estar passando o plano 2 e isso vai fazer com que altere para a camada 2 do projeto. Voltando aqui do excluir, então ele, se tiver maior que zero, então daí ele vai permitir fazer uma busca na base pelo ID do pai.
pelo ID do pai ou fazendo a filtragem pelo pai ID clicado na tela, né? E de forma idêntica. Se trouxe os dados, né? Então file to screen, né? Ele informa que vai ter uma exclusão se ele confirmar. A ação é 3, aqui o texto do pai eu mudo para excluir. E o texto, a cor do texto eu mudo para dark vermelho, tá? E mudo para o plano 2, tá bom? Beleza? Bom, praticamente os outros botões são iguais, tá? Então, só que daí o que ocorre? Ocorre daí a correlação do ID do pai, tá? Que daí vai ser usado para fazer a filtragem, tá? Aqui a mesma coisa. Que apareceu que agora o ID da filha vai buscar na tabela da filha quem que é o pai dela e vai igualar as informações, tá? Fechou. Vou excluir. A ID da filha deve ser maior que zero. Vai buscar com HIDSEEK na tabela filha, pelo ID da filha, pelo valor clicado, idêntico, verdadeiro. File to screen. Vai igualar o que tem na tabela com a tela. Vai dar mensagem para o usuário. Vai atualizar o botão. E vai para a camada 3. Tá? Então aqui é tudo camada 3. Ó, 3 e aqui também 3. Tá? Já nesse outro aqui, ó, ele está apontando para a camada 2. 2. Tá. Daí aqui, não alterar, é camada 2. E aqui, no excluir, camada 2. No debaixo aqui. Ele tem daí a verificação se ele tem pai, tá? E ele vai mudar da camada do 1 para a camada 4. Então ele tem que ter pai e ele também tem que ter filho também, né? Então and gn filha for maior que zero, tá? Então não posso acessar um dado se não tiver essas duas informações, né? Aqui no caso, filha é maior que zero, né? Então eu tô no neto, né? Então isso vai permitir daí ter a garantia que não vai lançar a informação errada. Aqui o neto tem que ser maior que zero. Tá? É importante também que o GN pai ID também seja maior que zero. And o GN filha ID seja maior que zero. Tá? Isso só para garantir a informação, né? E daí assim ele vai fazer o plano ação 2. E vai fazer a mudança para o plano 4. Tá? Vou excluir. Ele aqui vai ter que ter a garantia. Aqui tem algumas coisas que eu vou remover. Tá? Então, aqui ele está fazendo uma validação. Então, if gn pai tem que ser maior que zero. And GN filha tem que ser maior que zero. Se isso tudo for ok, end, ele vai permitir com que ele entre no ambiente de exclusão, né? Então, para ficar bem consistido, aqui ele vai validar isso aqui. Vamos só alinhar. Alinhar aqui também. Alinhar aqui também. Alinhar aqui. Também. Bom, nessa parte aqui, o filho tem que estar maior que zero, o pai maior que zero, para poder daí excluir o neto.
Aqui ele apenas vai trazer a informação do neto na tela e vai dar a mensagem que o usuário escolheu uma exclusão. E daí no botão gravar, que vai passar a se excluir na cor vermelha, ele vai fazer a mudança e exclusão do registro. Então aqui na camada 2, quando se dá um gravar, se gravar, né? Então se for gravar, ele vai fazer adição. Se for 2, ele vai fazer modificação. Se for 3, é a deleção. E daí ele vai perguntar: tem certeza, né? Deseja excluir? E daí ocorre a exclusão do registro. Se deu certo, então realizado com sucesso. Se deu errado, vai dar a mensagem do erro. Vai atualizar a consulta do pai, vai fazer a atualização das informações na tela, né? Vai verificar se tem registros, né? E se deu tudo certo, ele vai voltar para plano 1, tá? Vamos no plano 2, vamos pro 3 agora. Aqui no gravar, praticamente o mesmo código, né? Então, tem uma variável booleana aqui que eu vou usar para verificar se está dando certo a inclusão, alteração e exclusão. Se uma delas deu errado, vai dar o mensagem de erro, senão vai dar realizar com sucesso. Aqui seria tipo um refresh da tela, né? Então, tipo um refresh da tela, onde eu pego o ID do pai, né? Aplico daí na filha o ID do pai e faço atualização daí do neto, né? Então, tipo em cascata, né? A execução, tá? E volta pro plano 1. Aqui no na camada 4, né? Mesmo código, né? Aqui escrito file, tá? Faz a atualização, se não dá o erro, e assim por diante, né? Então vai dar tudo certo. Beleza? Vamos fazer o teste agora, né? Temos aqui a telinha de duplicidade, né? Podemos colocar lá, aqui em Creation. Vamos colocar aqui registro duplicado. Duplicado. Nesse outro erro de duplicidade, aqui é de integridade. Erro de integridade, né? Podemos copiar aqui, levar aqui para duplicidade. Duplicidade, né? Um botãozinho fechar. Aqui que teria duas setas, né? Tá duplicado, integridade, é só um. Outros erros, né? Erros diversos. Fechar, né? Vamos rodar a aplicação, salvar as modificações aqui em Home, Save All, né? Vai salvar todas as telas. E close all, fecha todas as janelas sozinhas sem fechar o projeto, tá? Vamos dar um go. Bem até a linha animada, né? Open, né? Eu vou, ó, se der um enter aqui, mostra, né, as informações. Ó, que nem aqui, ó, Darcy Aires, ele tem os filhos e os netos. Né? Luiz Caetano não tem, Nelson não tem, avô, pai, neto, 1, 2 e 3. Né? Então ele já tem algumas informações. Então eu vou pegar aqui, ó, no pai, avô, vou dar um incluir. Então vou colocar lá, pai do Homer Simpson. Né? Mãe do Homer Simpson, tá? Tá lá cadastrado. Agora eu vou cadastrar o Homer. Então, filho é o Homer Simpson.
Tá? Ó, aqui ele já trouxe o pai e a mãe. Dá um gravar. Daí o pai Homer, ele tem três filhos. Então vou incluir o neto lá do Homer, pai. Seria o Bart, né? Bart Simpson. Gravar, ó, já trouxe que ele é filho do Homer. E o vô dele é o pai do Homer, né? Mãe do Homer. Gravar. Vamos incluir a Marge. Marge Simpson. Simpson. Acho que é assim que se escreve, né? E vamos incluir a Meg. Meg Simpson. Simpson. E gravar. Beleza? Então nós temos aqui o pai do Homer, o Homer e os seus filhos. Tá? Então tudo funcionando. Se der um alterar aqui, trouxe. Se der um alterar aqui, trouxe. Se der um alterar aqui, trouxe. Certinho a informação. Tá? Se eu escrever aqui Adriano, enter. Deixa eu ver se eu tenho. Acho que eu não tenho nada. Darcy. Darcy. Ó, trouxe Darcy. Então, Darcy deu certo. Então, agora vamos fazer o seguinte. Eu vou. Adria Antônio, né? Antônio tem. Ó, Antônio, que é meu pai. Ó, ele trouxe o meu irmão, a Ana e aqui no caso não é Antônio, é Adriano. Aqui o Adriano é filho do Antônio e da Ivone, né? Ó, Adriano, filho de Antônio e Ivone. E eu tenho os filhos, Larissa Bowler, Gabriel Bowler e Rafael Bowler. Tá? Feito. Então, há um detalhe, né? Aqui ficou o meu irmão, né? Ó, você tem que clicar aqui e daí dá incluir. Ele pega certo, ó. Então, Larissa, a Bowler, Adriano, incluir. Gabriel a Bowler e Rafael L. Bowler. Gravar, né? Aqui no caso do meu irmão, ele tem. Vamos excluir esse aqui que eu lancei no lugar errado. Ó, desejo excluir, sim. Né? Desejo excluir, sim. Desejo excluir, sim. Né? No caso do meu irmão, ele tem só um. Então, incluir e seria o Vinícius. Vinícius Boller. E aqui estaria certo a gravação. Eu vi um errinho aqui que na inclusão ele permaneceu aqui a excluir. Tá? Então vamos só acertar isso. Né? Aqui ó, fechar. Né? O efeitinho de fechamento da tela. Vamos acertar aqui a questão de quando ele dá o gravar. Aqui ele tem que voltar o botão para o mesmo texto que estava na hora que ele foi dar incluir. Aqui ó, dar incluir, excluir, né? Não é excluir que tenha mudança aqui. Isso, aqui ó. Essas duas linhas aqui tem que estar nos três botões de gravação, que no caso seria na página 2 aqui no gravar. Então aqui embaixo ele vai voltar para o plano 1, só que antes ele vai mudar o texto para inclusão. Inclusão, né? Ou gravar, né? Gravar, que já está lá, gravar. E aqui é green, dark green,
Então isso aqui vai estar nos três botões que foi esquecido de fazer. Então vai estar no gravar, vai estar no nesse outro gravar, aqui nessa posição. Daí na hora não vai dar o erro de exibição da informação, né? Tá certinho o texto do botão, tá? E aqui fechou. Então podemos deixar aqui ele sem a imagem de fundo, né? Sem essa imagem verde aqui, ele vai fazer com que a gravação. Deixa eu ver se é isso mesmo. Botão direito, description, a imagem não do contorno, que é a borda, né? É a parte do preenchimento que está dando problema. Então nós temos aqui normal, caption, aqui ó, outside, e aqui ó, background, vamos pôr transparente, tá? Então ele vai estar certo. Aqui também vamos pôr ele transparente. Ele tem que ficar vermelho em vez de ficar verde ali. Transparente. E nesse outro aqui, transparente. Tá? Então ele tem que ficar, ó, transparente. Vamos compilar. Testar mais uma vez o exemplo de pai, filho e neto. Eu deixei random, daí sempre vem um efeito de animação diferente, né? Da open. Tá, daí é Antônio. Antônio, enter. Trouxe Antônio. Daí aqui tenho o Sidney e aqui o Vinícius, né? Então se eu incluir aqui X e der um gravar, gravou. Se eu clicar no X e der um excluir, veio excluir. Voltou. Se eu der um alterar, aqui ainda permaneceu excluir. Não tá legal ainda. Vamos lá. O que foi errado aqui ainda? Ah, já sei. Aqui ó, é referente ao gravar pai. O nome eu não acertei. Esse nome aqui tem que ser o código que vai estar aqui. Aqui tá certo. Que beleza, nesse nível aqui. No nível do 3, daí o nome do botão já não é pai, é filha, tá? Então aqui, botão direito, code, e daí tem que trocar o texto da filha, tá? Faltou fazer isso aqui, gente. Desculpa. E aqui no 4, né, description, é neto. Então é o gravar neto. Então eu tenho que alterar no gravar neto. Tá? Então, coisa simples, é só um pouquinho mais atenção para não cometer esse deslize aí. Né? Tá? Deu salvar, vamos testar. Open Antônio. Antônio veio Cid Vinícius aqui no X. Se der alterar, gravar. Se der excluir, excluir. Tem certeza? Tenho. Se eu der alterar, dá gravar. Se eu der incluir, dá gravar. Aqui ele incluiu vazio, ó. Então não posso deixar ele gravar se tiver vazio, tá? Então vamos só fazer essa checagem aqui. Seria isso aqui, ó. Vamos lá. Então, os botões gravar falta uma consistência, né? Vamos lá, vai ficar perfeito o exemplo aí para vocês. Então, vamos na camada 2. Então, aqui eu tenho que preencher esses dois campos, né? O EDT, ó, você deixa o mouse em cima, EDT nome pai e EDT nome mãe. Então, se os dois estiverem vazio, né? Então, vamos fazer aqui assim, ó. EDT, vamos fazer assim, ó. If EDT nome pai for igual a vazio, então vamos dar um info, né? Info
Aspa dupla, campo obrigatório, tá? Daí, não quero que ele passe para frente, e vou dar um retorno. Isso aqui antes de dar o retorno, eu vou dar um 7 focos. 7 focos. IDT. Nome. Nome pai. Certo? Então isso é uma garantia, uma regra que eu estou colocando de validação, tá? Então, regra de validação. Copio, colo, e aqui é nome da mãe, tá? Então, nome da mãe, nome da mãe. Então, se as duas regras de validação estiverem certas, ele vai deixar passar para frente. Vamos agora para camada 3, a mesma coisa. Então, ele vai só prosseguir para frente, né? Se a regra de validação aqui seria o filho, né? Vamos só ver o nome aqui. É o nome filha, tá? Filha ou filho, né? Então, nome filha, tá? Então, se nome filha for vazio, não vai deixar gravar, tá? E esse aqui não precisa, tá bom? Vamos lá. Página 3, 4. Só deixa eu pegar o código que eu acho que não está na memória. Aqui, regra de validação. E eu vou dizer que na camada 4 ele não aceita prosseguir se o nome do neto estiver em branco, tá? Beleza? Então isso já ajuda bastante com que não tenha erro de gravação, né? Gravar coisas em branco e tal. É só dar um retorno que ele vai bloquear. Então, open Antônio, tá? Aqui ele não trouxe o neto quando eu dei o enter, né? Escrevi Antônio, enter, né? Ele trouxe aqui, mas não trouxe esse. Vamos já fazer com que traga os netos, né? Vamos fechar. Page. Up. Então aqui na busca, né, eu quero que ele traga os filhos e o neto, né? Aqui está fazendo a leitura do pai. E aqui se table count for maior que zero. Aqui na consulta filha, né, nós temos aqui o GND filha. Eu coloquei aqui no final o result filha, que daí eu posso resgatar aqui no pai, quando faz a consulta pelo nome, que esse ID eu vou receber ele da consulta filha, e daí eu vou usar ele em cascata aqui para o neto, e daí ele vai trazer certinho a informação, tá? Vamos ver como ficou. Abriu. Vamos colocar lá. Homer. Ó, pai do Homer. Homer. E aqui os filhos. Trouxe já todos de uma vez só. Se eu incluir aqui um X e der gravar, tá aqui o X. Vou dar um alterar. Tá aqui ele. Vou colocar SX, gravou, SX, alterar. E aqui eu posso fazer a exclusão, ó. Cliquei aqui, excluir. Agora virou excluir. Tem certeza? Excluído. Se eu der um alterar, ó, gravar. Então agora tá certinho os textos, ó. Incluir, gravar, voltar. Dei um excluir, tá excluir. Vou dar um voltar. Se eu der um incluir,
Ó, ele permaneceu. No voltar também tem que ter o mesmo código que volta o texto, tá? Então, para finalizar o exemplo aqui, que vai ser disponibilizado para vocês, aqui seria o seguinte. Então, na camada 2, o que tem aqui no gravar, as duas últimas linhas vão também para o botão voltar, tá? Então, o botão voltar tem que ter esse código aqui. Então, antes de mudar de camada, eu atualizo o texto e a cor do botão. Na camada 3, a mesma coisa. Eu já acertei também já a questão do botão correto, né? Então, copia, fecha. Aqui no voltar, dá um enter, tá? E no plano 4, a mesma coisa, né? Então, que tenho aqui nesse botão, eu vou passar para o botão voltar. Então, só dá um enter aqui, tá colado e tá tudo certo. Eu vou deixar ele sem cor para fazer com que apareça a cor transparente lá, tá? Vou colocar aqui. Acho que isso aqui já resolve para aparecer o que eu quero. Tá, vou deletar aqui. Voltar na página 3, mesma coisa, sem essa imagem de fundo, para aparecer a mudança da cor, tá? Do botão. Então aqui. E a página 2, mesma coisa. Sem essa imagem de fundo. Sem imagem de fundo. Eu vou fazer só mais um teste. Tá? Então deu compilar. Vamos lá. Ok, open, Homer. Tá aqui, digitou, já trouxe, cliquei na mag, vou dar um excluir. Ó, ficou trocado o texto, dei um voltar, se der incluir, ficou verde. Tá? Então tá muito escuro vermelho, né? Vamos só deixar um vermelho light aqui pra ficar show de bola. Então aqui tá dark, né? Então só green, tá? Na camada aqui, só green. Camada 3, a mesma coisa. Green. Na camada 4, green. São ajustezinhos aí, só para deixar bem claro pro visualmente para o usuário ver que ele está excluindo mesmo a informação e daí vai deixar de existir no cadastro, tá? Daí na camada 1, não, na camada 0, mas na camada 1, aqui a gente colocou dark red, vamos só colocar um light red. Cadê você? Pastel red. Tá? E vamos colocar nos três botões aqui. Vamos ver como vai ficar. E daí tá pronto, né? Tá bem testado já o aplicativo. Com eles vocês conseguem fazer o que vocês quiserem, né? A ideia é a mesma. Usando, é claro, aqui a gente tá usando tabela programada, né? Aqui é uma tabela que não tá ligada a um arquivo ou uma query. A gente está fazendo tudo na mão, tá? Então não tem nada de auxiliar aqui. Aqui foi escrito do zero, né? Tudo, né? Aqui tem a hora que clica nas linhas, né? Então a captura da informação para pegar o ID dessa linha, né? Ele faz a
Aqui, no caso, duplo clique, quando a pessoa clica, ele vai fazer o clique no botão, né? Para não ter que escrever duas vezes o código do excluir. Aqui é a mesma coisa, mesmos códigos, tá? Então aqui apenas eu estou fazendo para pegar o pai e a filha, né? E executando aqui a alteração. E aqui também o código do neto, né? Para pegar o ID do neto. Beleza? Então vamos testar essa última vez aqui o projeto. Opa, tem um errinho. Vamos ver o que é o erro antes. Vamos ver o que ele reclamou. Vamos fechar. E vamos ver o que ele está reclamando. São oito erros aqui. O que ele está reclamando? Resize. Aqui ele está dizendo que não quer que seja a tela resize. É só desmarcar isso aqui, ó. Não salvar. Já virou menos erro. Aqui esse green. É green light. Light green. E podemos copiar ele para todos, né? Onde tem green ele não gostou. É green light. Light green. Light green. Né? Então colocou aqui light green, vai dar tudo certo. Né? E aqui nessa tela ele não quer que seja resize. Só tirar aqui e feito. Então o legal dos erros, né, que ocorrem no InDev, ele vai diretamente onde está dando problema. Então você não fica perdendo tempo em procurar. Então o compiladorzinho ele vai certinho na área certa. Não tem nenhum erro. Projeto 100%. Vamos ver como ficou. Open, né? Homer, Enter, já trouxe todos, né? Vou dar um alterar, tá aqui, gravar, vamos dar um excluir, ficou, agora uma cor melhor. Deu voltar, deu incluir, ó, tá certo agora. Mesma coisa, voltar, alterar, excluir, ó, perfeito. Incluir, alterar. Excluir, né? Eu vou estar fazendo esse mesmo projeto para o WebDev e esse mesmo projeto para o mobile, né? A programação é a mesma, né? Mas a gente vai estar gerando o exemplo aí para vocês. A gente vai gerar aqui a documentação e vamos colocar esse exemplo no repositório para todos usarem, tá? Vamos então gerar aqui a documentação. File, Document Layout. Aqui você coloca Landscape, tá? Vamos gerar aqui a documentação, File, Print Documentação e avança, marca tudo, tá? Aqui está marcado tudo, avança. Aqui, deixa a primeira opção. Aqui, se você quiser colocar, então o nome do projeto é Master Detail. Tá? Master Detail. Podemos colocar aqui a imagem da família do Homer, né? Avance. Aqui você pode colocar mais informações, né, sobre a sua companhia, né? Então, vamos pegar aqui das imagens aqui. Esse aqui. Né, WX Informática. Beleza? Avança. E quero que gere o PDF. Avança e avança. Ele vai gerar então agora toda a documentação, tudo que eu fiz nesse projeto de Master Detail. Seria a relação entre um arquivo pai, um filho e um neto. Né? Então aqui ele está entrando tela por tela em todas as queries, tirando print screen e montando o PDF. Então, toda a documentação do código vai estar sendo gerada nesse documento. E vai estar dentro do projeto, dentro da pasta documentação, né? Documentation, né? Tá gerando aqui os prints das telas, né? 158 telas até agora. E criou o PDF, ó, Master Detail PDF.
né? Tá aqui, ó, o nosso logo, né? Criado pela WX Informática, né? As telas que foram criadas, aqui a nossa análise, né? Podemos até deixar um pouco mais um, né? Ó, aqui a nossa análise, a parte das variáveis, os arquivos criados, né? Ó, com que é composta a tabela, né? Tabela neta, o que tem dentro dela, os tamanhos, os tipos, se é chave, não é chave, né? Aqui as telas de erro, né? Aqui a tela, agora aqui algum código que tem dentro da tela, né? Aqui a de integridade, né? Aqui a outra tela de duplicidade. Né? Então a documentação bem declarada, né? Tudo que foi colocado dentro da tela está nesse projeto. Aqui a tela camada 1, tá? Daí tudo que tem na tela, todos os componentes, controles, né? Todos os botões que tem na tela, os nomes de cada botão. Você já pode usar para revisar o teu código, né? Para ver se está tudo ok. Então a documentação é muito boa para você ver se não está nada fora do padrão, para daí você gerar a versão final, né? Então é uma forma de revisão do projeto, né? Usar o documentador do WinDev. Tá? Isso tem para as três ferramentas, né? Você gera a documentação para os três produtos. Tá? Vamos lá. Né? O que mais tem aqui? Coisa pra caramba, né? Tomou na metade do help, né? Aqui, né? Todas as explicações sobre cada botãozinho, né? Eu mandei a documentação completa, né? Tudo que ele puder gerar, ele gera aqui, né? Até onde tá as imagens, ó. Qual local que tá a imagem que ele usou para fazer a tela, né? Então é uma documentação bem precisa, bem minuciosa, né? Nada impede você pegar e gerar uma documentação mais simples, não marcando todas aquelas opções, né? Aqui ó, algum código que tem na abertura da janela, que vai entrar no plano 1. Aqui o que tem no botão incluir, no botão alterar, no botão excluir, né? No master detail, né? No botão E, no botão F, né? Aqui no botão G, no gravar filha, né? No detail, né? Todo o código que a gente escreveu está todo ele aqui, ó. Gravar neto, né? Gravar pai, né? Aqui botão alterar, botão excluir, é o que tem no botão voltar, né? O light green que nós acertamos agora. O que tem nas listagens, né, nos duplo clique, o que ele faz, né, na lista. Aqui a procedure da consulta filha, né, aqui a procedure de consulta neto, aqui a consulta pai, aqui a consulta pai nome, né, no caso na busca por nome, não por ID, tá? As atualizações, as informações, ó, toda a programação esmiuçada aqui, a tela do splash, o print da tela do splash, né, as definições que foram colocadas no na tela do splash, e acho que é isso aí, né? A abertura da janela, ele vai abrir a master detail, né, o relacionamento das queries provavelmente agora. As descrições do SQL usado, né, de cada uma das queries criadas, né, o print de cada uma delas, né, então tem a questão das queries, né. Então é um help assim bem bacana, né, em seus projetos vai ficar muito fácil, né. Tem até um resumo, né, uma tabela de listagens do que você vai ver em todo o help, né. Então bem profissional o help, né, bem bacana. E olha, ele fica dentro do diretório, né, projetos, né, Marabá, Master Detail, documentação, né? Então se nós entrar
lá em projetos, né? Aqui Master Detail, tá aqui a documentação, tá aqui o PDF, né? Eu posso entrar nele também dessa forma aqui, ó. Eu venho no P, no Configuration, clico nesse terceiro nível, botão direito, Open, Generate Diretório. Então aqui está o diretório do meu projeto, na pasta .exe, na pasta .detail, tem aqui ó, a documentação e está aqui o PDF. Tá? Sobre esse projeto, né, então ele está documentado, vai ser zipado com a documentação, vai ser colocado no repositório e daí qualquer coisa, se vocês tiverem alguma dúvida, podem entrar em contato conosco da WX Informática. Estamos sempre prontos a servir a todos que tenham interesse a trabalhar com a plataforma WX, né, o InDev, o WebDev, InDev Mobile. E nosso site, para quem não conhece, é o wxinformatica.com ou .com.br. Nós temos informações sempre aqui no menu ajuda, né, de como funciona a ferramenta, né, tem um índice, sempre é atualizado. O Help Online, né, oficial da PC Soft, os manuais, videoaulas você pode ver da PC Soft, webinars meus, do Pedroso, do Amarildo, Fabrício, do professor Neri. E aqui tem sobre os produtos. Tendo qualquer dúvida, entre em contato com a gente, né? Aqui nós temos no final da página informações do nosso site, os horários de atendimento. E qualquer coisa, estamos à sua disposição, tá bom? Um forte abraço a todos e sucesso. Até mais. Tchau, tchau.